Mais um sinal misturado aqui, gente. E é um sinal forte. Ah, Jean, olha isso aqui. Mas como que eles carregavam esse monte de peça? Será que era para negócio? O cigano fazia muito rolo, né? Fazia barganha, né, pessoal? Os detalhes que lembra. Muito bonito. Olha, gente. É um quadro. Não posso ter mais nada não, viu, pessoal? Tô deixando a pá no chão. Opa, qual é que eu caí aqui? Vou passar de bordo desse tronco, já. Pensa num sinal forte, gente, ó. Olha a altura do sinal. Oi, Jane. Isso aqui, Jane, ó. Cuidado que é aquele capim que corta a mão lá, eu esqueço o nome dele. Navalha. Capim navalha, pessoal. Toma cuidado, hein? É capim navalha isso aqui, ó. Isso aqui é a minha cor de faca. Tá bem aqui o sinal, gente. 91. Olha aqui pra vocês verem, meus amigos internautas. Um tronco assim, pessoal. Fico meio ansioso, viu? Ó,
limpar aqui. Tem outra peça lá, Jane. Toda detalhadinha. Tem uma peça aqui, ó. Ixi, olha aqui por dentro como é que tá, gente. O que será que era isso? Será que era de colocar chocolate, bombom? Não sei. Assim. Assim, já. Não sei, deixa nos comentários, pessoal. Uma peça muito bonita, hein? Vou levantar já. Tá. Toma um golinho d'água, pessoal. Peraí, deixa eu ver aqui. Peraí. Aí. Aí? Isso. Toma um golinho d'água e já nós volta aí. Vamos lá. Mais um sinalzinho aqui, gente. Tá na mesma reta, ó. Então é prego, pessoal, tá? Vamos tampar aqui já e dar continuidade aí. Bom, pessoal, já tiramos aquele prato para fora. Agora não sabemos dizer se é dos pilotos, de quem que era, né? Vamos continuar aqui. Liberando, né? Opa! Tá meio cortadão o sinal aqui, viu, gente? Devagar, porque essas peças são de grandes valores. Oh, nada. Que? Veja só. Que é isso? Com cuidado aqui, gente. Tá dando pra pegar certinho, né? Tá. Parecendo um quadro, será? Tá aparecendo, hein? De ouro, não sei se é de bronze. Vamos limpar aqui, gente. Olha aí, Nara. Tem a maçama aí, parece, hein? Pegar uma pá nele. Muito bonito, ó. Isso aqui é uma limpeza lá em casa, lá. Tá, gente? A gente não vai limpar. Vai pedir pra um especialista tá limpando isso aqui. É de grande valor, né? É. A gente deve não sabe limpar isso aqui. Perigoso estragar. Então, essas peças eu não vou limpar. Vou deixar um especialista limpar. Avaliar, tá? Aí depois eu trago pra vocês aí. Eu vou mostrar pra vocês. Agora a gente vai tomar um pouquinho de água, já nós volta aí, vamos lá. Isso nós tira aqui já, gente. Lembrando, gente, que Vera falou pra gente, pra nós, né? Tudo que a cachaça aqui. É, seria nossa. Seria nossa. Que ela não quer nada. Olha isso aqui, Jana. Tamanho de vaso. Vamos limpar aqui. Ó, tem uma flor aqui no... Ah, tô detalhado, pessoal. Achei. Pegou, gente? Isso. Ali. Cheio de terra dentro. Muito lindo esse vaso aqui, hein? Tá
Até meio enferrujado aqui já, gente, ó. Se tem mais coisa aqui, gente. Mais coisa aqui, pessoal. Ah, isso aqui é a cara da igreja, hein? Da igreja não, do padre, é, né? Ele é de prata, viu, gente, ó. Tá meio preto, ó. Ficou muito tempo aqui, ó. Ficou muito tempo aqui enterrado. Ele escurece. Uma peça muito bonita, viu, pessoal? Olha o fundo, como é que tá pretinho já, né? Uhum. Esse aqui é um limãozinho, é um cal virgem. Mais outro aqui, gente. Que mistério escondido esses dois, hein? Olha aqui. Será que isso era para jantar de luz de vela? Sei. Ó, Jane, faz tanto tempo que tá enterrado, que a gente passa aqui para poder limpar, ó. Pessoal, vocês podem ver, tá pretinho desse lado, ó. Só nós esfregar aqui, ó. E é prata pura, viu, pessoal? Então por isso que ela fica escurecida desse jeito aqui, ó. Vou deixar aqui. Olha aí, Jane, três. Coisa aqui, gente. Olha aqui, Jane. Ah, um anjinho aqui, Jane. Ah, Jane, é a tampa de um negócio, ó. Nossa. Tem que ter alguma coisa interessante, aqui, né? É. Ixi, parece um porta-joia. Olha aqui, pessoal. Nossa, que lindo isso aqui, ó. Isso aqui é um rosário que fala? É. Pega, gente. Nossa, que bonito, gente. Olha aqui. É um rosário aqui, ó. Nossa. Muito interessante. Ele é preso em alguma coisa, ó. É, é um cavalinho, parece, é, né? Vamos passar a peça aqui, eu acho que é isso aqui, ó. Vou pôr aqui dentro, pessoal. Esse é o cavalo, hein? Eu acho que aqui, ó, é isso aqui, pessoal, ó. Um anjinho. Dois anjinhos, né, Jane? Uhum. Um lá, outro aqui, ó. Esse aqui, acho que ela recebeu do... de presente do padre, hein? Ó, um porta-joia, um porta-rosário. Não sei, pessoal. Vocês souber, deixa no comentário. Vamos mostrar aqui, ó. Todo detalhado, ó. Pesado isso aqui, viu, pessoal? Vamos pôr aqui. Mais coisa aqui, gente. Ah. O que será isso aqui, gente? Não sei o que será. Será que a gente colocar o que nisso aí? Não tenho nem ideia, pessoal. Se alguém souber, deixa aí nos comentários, porque eu não sei o que é isso. Será que... Ô, gente, será que aqui dentro, aqui no era de se pendurar assim, e a foto, ó, tem um... Aqui, ó. Parece que encaixava alguma coisa aqui. Não sei. Eles pendurava, né? Um vaso. É, também pode ser. Tem mais coisa aqui, gente. Ixi, isso aqui tá parecendo uma coroa. Ai, mas tudo detalhado. Era de encaixar alguma coisa também. Agora eu não sei o que. Bonito, hein? Olha só.
Já teve aqui, olha um monte de coisa. Vou ter que passar um detector grande aqui, pessoal, porque... um pequeno, já não tá dando mais sinal. A gente vai ver se tem mais coisa aí. Pera aí, deixa eu ver aqui. Ainda tem esse outro aqui, Jânio. Bem bonito, hein, pessoal? Ó. Chique, hein? Ô, Jânio, vou ter que pôr no cantinho ali. Já volto e passar o detector. Pessoal, não. Ué. Não tem mais nada não, gente. Vamos tampar o buraco aí. É que alguém passa por aqui, machuca o pé. Então vamos tampar. Pronto, buraco tampado já, pessoal. Vamos lá. Nossa, tem muito gás, viu, Jânio? Bastante, hein? Tem um sinal forte aqui, Jânio. 27, 30. De louça, tá por aqui já, né? Ih, já achei aqui já, né? Olha que peça. Mostra pro pessoal aqui. Olha aqui. Pera aí. Nossa. Pegou, Jânio? Bem aqui, pessoal. Isso. Fica mais pro lado de cá, Jânio, pra não fazer sombra. Pra fazer... o sol mostrar. Olha lá. Olha lá, pessoal. Vamos tirar com cuidado aqui. Jânio, que coisa bonita. Olha aqui. Pega os detalhes aí, gente. Vou levantar, gente, pra mostrar pro pessoal. Vou ter com cuidado isso aqui. Olha que detalhinho aqui, gente. Parece osso, marfim, não sei. Rapaz. Olha aqui dentro, gente. Nossa, tá até rasgado aqui, pessoal. Segura aqui, gente. Deixa eu limpar essa caixinha aqui. Nossa, olha que é terra.
pessoal, dentro da caixinha. Tá até rasgado aqui, que faz tempo que isso aqui tá aqui. Isso aqui, deixa eu mostrar pra eles, pessoal. Olha aí, já. O que tinha aqui dentro, ó. Um crucifixo. Eu acho que é isso, né? Olha o fundo. Uma correntinha aqui, ó. Esse aqui valeu a pena, hein, Jane? Uhum. Muito bonito, pessoal. Olha que pedra. Agora a caixinha é top, hein? Show, hein? Bem bacana aí. Vamos tampar o buraco e vamos dar continuidade aí. Vamos lá. 75 aqui, Jana. Gente, mas a terra aqui tá dura, hein? Nossa. Ah, deve ser papel alumínio, não? Saiu ainda não, gente. Tá duro, segundo. Oi. Tem que rolo aqui, viu, mesmo. Ficou aqui já, gente. A coisa é grande, ó. Ó. Vixe. Vou pegar esse aqui, gente. Aqui, já, né? Ó. Esse negócio aqui, ó. Agora pra cavucar, vamos ver. Como é que consegue cavucar aí, pessoal? Aí, gente. Aí parte de uma fechadura, né, Jane? Ó. Uhum. Será que era de um baú? Parece. Aqui é o trinco onde que ia. E ela tá bem fininha aqui, viu, pessoal? Cuidado o olho aí, Jane. Aí, ó. Ele ferra gato, viu? Vai ser de um baú. Aqui tá bem fino. Então, vamos tampar aqui. E vamos dar continuidade. Deixa eu colocar a lenha, já vamos já. Tamanho de buraco, hein, gente? Grande, hein?
passar aqui. Ô, Jane, perto da comigo nem pode aqui, ó. Pinpointer já identificou, Jane. Cuidado com a formiga, Jane. Jane do céu. Que é isso aqui, Jane? Já tá desenterrado, pessoal. Ai, que peça bonita, gente. Opa, desculpa. Aqui, Jane. Isso? Uhum. E acho que é de prata também, viu, pessoal? É uma tacinha muito chique. Top, hein? Vamos lá. Tampar o buraco e vamos que vamos. Vamos lá, pessoal. Nariz escorrendo hoje, falando meio fone. Você não é forte, pessoal. Sinal de 36, primeiro alvo identificado já, viu? Esqueci de comprar minha pilha hoje desse. Perdi o rumo aqui. Ele tá por aqui mesmo, gente. Nossa, tô jogando coisa na parede já. Ó, Jane. Tá perto. Esse pinpointer também, pessoal, você encontra lá na Radar Detector. Esse aqui é 100% a prova d'água também. Aqui, Jane, ó. Já apareceu aqui. Nossa, quase que eu já furei o dedo, Jane. Chegou a rasgar a luva. Cuidado. O que será isso aqui? Ai, gente, tá parecendo. Olha que peça essa aqui, pessoal. Diferente, né? Diferente. Ali atrás. Eu não sei o que é isso, não. Redondo aqui, tem uma prisilinha. Top, hein? Tem mais uma peça aqui, pessoal. Ó. Vou deixar aqui. Aí, Jane, ó. Ih, quebrou, Jane. Quebrou uma pontinha. Parece que é de ouro aqui, Jane, ó. Todo detalhado. É, antigamente eles pintavam, né? É, olha como é que tá surgindo dentro, pessoal. O restante tá aqui, ó. Acho que eu acertei, pessoal. Quebrou aqui, ó. Acho que aqui é esse aqui, ó. É, antigamente nos bailes eles... Eles davam prêmios, né? Então, prenda, né? É, e... Todo detalhado, pessoal. Os rapazes arrematavam, né? Pra dar pras moças, né? É, tinha o prêmio maior e eles arrematavam porque aí só eles dançavam com a moça. E aí tinha outros prêmios, né? Parece que não tem mais nada aqui não, pessoal. Os prêmios menos valiosos que eles arrematavam e davam para outras moças. Mas as moças ficavam de olho, era no prêmio maior, né? Porque ela seria a dama da noite, né? A,
a moça mais bonita da festa. Muito bonito, hein, gente? Show mesmo. Peraí, gente, que eu tô apanhando com esse negócio. Top mesmo. Vamos caçar outro ovo agora. Bom, aqui não tem nada, pessoal. Vamos lá. Cuidado aí, ó, o caranguejo. Só que tá morto. Ó, tá dando um sinalzinho aqui bem fraco, gente. Sinalzinho 92. Será que veio lá e enroscou aqui, Janão? Vai saber, né? É. Olha, gente, tem samambaias aqui nesse tronco. Samambaias bonitas. Deixa eu abaixar aqui pra vocês verem, ó. Ah, Janão, aqui. Aqui, ó. Aqui, ó. Pera aí. Deixa eu mostrar pra eles. Aqui. Olha, gente, o que será que é isso? Jana do céu, mas a terra aqui, olha aqui, isso aqui. Meu Deus. Nossa. Vamos tá aqui nesse jeito, pessoal. O negócio aqui tá, ó. Aí, gente. Parece que é um sino. É, vai saber o que, que é isso. Hã? É? Não sei o que, que é, não. Como é que eu vou lavar isso aqui agora, velho? Ali naquela beira lá, não dá? Capaz, deixa eu lavar lá pro pessoal já. Olha aqui, gente, onde ele encontrou, ó. Ó. O local aqui elimina a água sozinho, ó. Olha ali dentro. Deixa eu baixar assim pra vocês verem, olha. Não sei se dá pra vocês verem aí, mas tem água ali dentro, ó. Olha essa samambaia, que coisa mais linda. É nativo daqui, desse local. Olha lá, ó. Vai tocar aqui, ó. Eita! Pessoal, é um sino. Chique, hein? Nossa, mas com o tempo aí chegou, ó. Ficou ficar preto, pessoal. Muito bonito aqui, assim, né? Só tá sem o badalinho, ó. Mas tá tudo cheio de barro. Esse barro aqui é um barro roxo. Parecendo o barro do Paraná, pessoal. Mas tem, muito bonita a peça, hein? Tá, ó, minou a água na hora, gente. É, eu tava mostrando pra eles aqui. Deixa eu abaixar aqui. Novamente, ó. Olha aqui, gente. Cadê? Não, pera aí, aqui, ó. Pera aí, aqui, ó. Olha lá, tanto de água que já tá aqui dentro. É. Poucos segundos, olha. Vamos tampar. Olha a pá, gente. Grudou tudo. Misericórdia. Olha aqui. É, já nós volta aí. Toma água, gente. Olá, pessoal. Cuidado aí, gente. Aumentar um pouquinho que tá meio curto. Agora sim. Dá um sinal aqui, Jane. Vamos ver o que, que é. Já que é. Nossa.
Será, hein? Era um cobre, fio de cobre. Tampar o buraco e já vamos dar continuidade aqui já, pessoal. Vamos lá. Mas deu fraquinho o sinal, né? Cuidado aí, já. Tá dando um sinal aqui, não é muito forte, mas é um sinal bom, gente. Demais. Nossa, quanta água. Ah, já era aqui, ó. Olha aqui. Olha aqui, Jane. E a situação disso aqui? Olha. Vamos tirar aqui, Jane, pra nós ver. Olha aqui a marca, Jane. Olha aqui. Olha. Ô Jane, isso aqui tá parecendo um isqueiro antigo. Tá parecendo. Olha que situação. Bem antigo, hein? Vou passar uma água ali, Jane, pra ver. Aí, gente. Ah. É um isqueiro mesmo. Vamos virar do outro lado. Tem uma homenagem, parece, não sei. Abrir não abre não, pessoal. Tá travado. Vou tentar abrir em casa. Vou limpar ele certinho. Aí eu abro em casa pra vocês aí. Tá bom? Vamos lá. Tampar esse buraco aqui já dá continuidade aí. Um sinal meio forte aqui, pessoal. Vamos ver. Tá mais para baixo aqui, viu, Jânio? Vamos ver se saiu. Já saiu, pessoal. Aqui, Jane, ó. Segura, Jane. Vou quebrar aqui. Aí.
Olha o que que era aqui, Jana. Pedaço de papel alumínio, pessoal. Tampar o buraco aqui e a gente vai levar para fazer a limpeza. Cuidado para não escorregar aí, gente. Ah, pessoal, quero mandar um abraço aí pro pessoal lá de Tocantins, Rondônia também, Espírito Santo, Maranhão, tá? E Fortaleza, Ceará, que sempre estão ligadinhos com nós aí, e o estado de Pernambuco também, tá bom, pessoal? E o estado de Goiás também. Sinal de 92 e forte, hein, pessoal, ó. Será que é esse local aqui, gente? Vou limpar aqui porque tá cheio de folha. Raiz, hein? Será que faz tempo que tem enterrado isso, Jane? Não sei. Ah, deve ser porque ela já é uma senhora, né? Será que o pinpoint já tá pegando? Ó, tô jogando terra até no detector. Aqui, gente. Uhum. Começou a dar sinal aqui já, gente, ó. Será que foi que ela enterrou, hein, gente? Vai saber, né? O que ela ganhou deles, né? Ô, Jane, começou a aparecer uma ponta de um negócio aqui já, ó. Veja aqui, Jane. Tá dando pra ver aqui, ó. Olha aí. Ó, pessoal. Chegando aí. Bem aqui, ó. Pontinho aqui, ó. Apareceu, Jane? Sim. Vamos enterrar pra ver o que que é, né? Nossa, tá dura a terra ainda, gente. Ó, eu estragando a peça, Jane. Olha aqui. Veja isso, Jane, olha aqui. Tamanho da peça. Meu Deus, é grande, pessoal. Olha pra vocês aí. Ah, aconteceu alguma coisa com o bicho. Ligou pra casa. É com atraso. Contrário, Jane. Acho que ele tá desligando. Ah, isso aí. Ele não tá indo, não. É. Desliga, Jane. Desliga aqui. Mais um sinal forte aqui, meus amigos. 92. Ah, Jane, já acertei aqui.
Pessoal do céu. Pera aí. Que peça que é essa? Aí. Isso, já. É aqui, gente. A formiga aí, Jane. Viaca, hein? Tá assustado com a formiga. Pessoal, peça bonita. Chique a peça. Top, hein? Agora aqui, vamos devagar, vai ter alguma coisa aqui dentro. Não tem nada, tá? É sujo. Olha a frente aqui, pessoal. Desenho. Muito bonito, hein? Vou virar. Olha o capá pegou, Jane. Isso aqui é prata, hein, pessoal? Prataria da boa. Tá escrito aqui, ó. Prata. Olha lá. Bem aqui, ó. Tá parecendo um baldinho. Tem que limpar, né, pessoal? Tá sujo dentro. Isso aqui eu acho que vai aqui, ó. Muito chique, hein? Muito bom. Vamos lá, pessoal. A gente vai começar por aqui. Quem disse que o avião desceu aqui, ó. E foi perdendo as coisas aí. Vamos lá. Nossa, mas tá aí. Um mato fechado aqui, gente do céu. Pernilongo. Ó, já tem um sinal bem consistente aqui, pessoal. Sinal de 91, 5 centímetros. Vamos lá. Nossa, que mato, né? Pior, né? Hã? É, tá por aqui. Isso aqui, ó. Cinco centímetros, será que já tá na... na flor da terra? Aqui, ó. Certo. Eu tô com o dedo cortado hoje, pessoal. Então tem que ir devagar. Hoje que sofri um acidente de trabalho, então. Nayara, já apareceu uma ponta num negócio aqui, Nayara, ó. Bem aqui, ó. Era isso que os caçadores, o tesouro estava procurando, pessoal. Aí apareceu. Rapaz, a peça é bonita, gente. Vamos ver o que que é, né? Vamos ver se não tem nada dentro, vamos devagar. Devagar aqui. A nossa cameraman aqui também tá, tá treinando no nosso gimbal. Um vasinho, né? É. Olha lá dentro, pessoal. Fazia muito tempo, hein? Tá meio enferrujado, né, Nayara? Tá.
Pega esse desenho aqui, Nayara, para mostrar para nossas seguidoras. Muito bonito, hein? Bonito mesmo. Top, mais top, hein? Meu Deus. Parece ser prato isso aqui, viu, gente? Ó. Tem razão, pessoal, dos caçadores de tesouro virem atrás mesmo, que são peças muito bonitas. E é a primeira que a gente já encontrou aqui. São muito antigas, né? É. E a gente está no caminho certo. Nara, segura aqui, deixa eu ver se não tem mais nada aqui no buraco. Para nós não perder muito tempo. E continuar nossa caçada. Vai continuar nossa caçada aqui, que o intuito é encontrar o sapatinho, pessoal. Diz que tem grande valor. A gente vai dar uma pesquisada na internet aí direitinho. Pessoal, aqui não tem mais nada. A gente vai tampar aqui. Deixa eu ver lá. E a gente vai dar continuidade aí. Tá bom? Vamos lá. Pessoal, conferindo o buraco. Achamos um vasinho muito interessante. Deve ser de grande valor. Pelo menos nós estamos tendo sorte já de encontrar peça que ficou. Caiu desse avião aí. Opa! Ó! Um sinalzinho bom, hein? Sinal de 89, pessoal. Parece ser coisa grande. Vai com calma. Opa! Tá cheio de raiz, faz tempo também, 1952, gente. Então, o que foi caindo, que ninguém encontrou, as raízes aí foi... Tá por aqui, tá dando um sinal meio cortado. Mais devagar pra gente não tá quebrando, porque as peças tem... são muito valiosas. Por aqui, né? Eita, disparou o negócio. Tá perto. Ah, não, olha o que que era aqui. Pega aqui, né? Pelos desenhos, pode ser que seja pintura lá de Portugal mesmo, viu, pessoal? Vamos ver o que é aqui, gente. Tirar com cuidado aqui. Muito tempo aqui, gente. Tá até enferrujado aqui o fundo. Tem que abrir devagar, pessoal, que senão quebra por causa da ferrugem. Então tem que abrir bem devagarzinho. Olha, tá até sortando aqui dentro, Nayara, ó. Empodrecendo, né? É. Vamos limpar bem devagar aqui, pessoal. Para não tá quebrando essas peças. Mas tá até soltando lá dentro, ó. O tempo aqui tá enferrujado já. Vamos fechar aqui com cuidado. Aqui já tá até meio que soltando a ferrugem já. Mas é uma pecinha muito linda aí. Não sei dizer o que que é. Se alguém souber o que que é aí da época aí. Eu não sei se é de pôr remédio. Não vou nem fechar, pessoal. Bom, parece que não tem mais nada aqui não. Mas não vou nem fechar. Vamos lá. Bom, pessoal. Aqui foi o local que a gente encontrou os dois sapatinhos. Estamos muito felizes. Né? Demorou até um pouquinho para voltar, que nós estávamos olhando todo detalhado. Vamos lá, vamos ver o que tem. Se não encontra mais alguma coisa aí. Tô com sinal aqui, Nayara. Tá com sinal aí? É. Vamos ver o que que é, Nayara. Por sinal, um sinal bem forte, viu?
Vou voltar para ver o que que é, pessoal. Vixe, gente, pessoal. Duro, hein? Meu Deus. Será que saiu? Segura aqui, né? Tá meio... Deve estar pra cá, né? Ó. Gente, tá fundo isso aqui. Tá perto. É que tem muita raiz, né, gente? Eita. Acertou em alguma coisa, né? Hã? Foi a terra, né? Não, acho que é a raiz. Parece que saiu aqui, hein? Deve ser muito pequenininho. Bom, tá fundo, viu, né? É, também, né? É, pode ser. Tem muita raiz, aí fica meio difícil pra mexer. É. Nossa, gente do céu. Opa! Opa! Dá pra cá, Nayara. Dá pra ir? É. Nossa. Vamos ver. É. Pessoal, tá muito fundo, hein? Gente, fundo. Olha quanto que tá esse aqui, pessoal. Epa! Opa! Olha lá, Nayara. Olha a cor. Gente. Tá parecendo uns pratos do piloto, Nayara. Será? Ah, pegou lá. Olha a fundura que tá. Pegar aqui certinho pra vocês verem, pessoal. Que negócio branco lá, pessoal, ó. Vou tentar tirar ele? Vamos tentar. Nossa. Ah, Nayara, já tá bem. Gente do céu, tá fundo.
Ai, meu. Eu acho que era o prato deles, né? É, tem esse prato de... antigo, né? É antigo, vou virar aqui. Ó, pessoal, aqueles pratos de... ferragato, como é que chama? Esmalte. Isso. Condiz com a época aí, viu, pessoal? Então, ó, esse aqui, muito tempo enterrado, deu de 1952. Já se foi, né? Já se foi. Infelizmente, não tem o que fazer aí, tá bom? Bom, pessoal, acabei de conferir aqui, ó. Mais nada, vamos continuar aqui. Agora. Carne já. Isso. Vamos lá, vamos continuar aqui já. Tá aqui, geral. 89, outro sinal, pessoal.
gastam alguma coisa aqui, gente, ó. Parecendo um sino. Será que é um sino, Jânio? Essas coisas, pessoal. Ah, já não é não. Isso aqui fazia tempo que estava aqui, gente. Ó, tá até meio enferrujado aqui, pessoal. Assim, já pra pegar um detalhe. Aqui, ó, depois de uma limpeza, isso aqui, minhas amigas aí que gostam de uma prataria, mas vai ficar bonito, hein? Todo detalhado, gente. Show, hein? Deixa eu conferir, gente, se tem mais alguma coisa aqui. Vou ter que comprar outra bateria pro localizador, gente. Tá descarregando. Bom, pessoal, aqui não tem mais nada não. Vamos tampar o buraco. Vamos lá. Show, hein? Ó, top, top. Já tô com outro alvo identificado aqui, meus amigos, ó. Finalzinho de 54, 57. Já não sei, olha como é que fica a pá aqui. Meu Deus. Oi. Ah, gente, foi o homem que pulou lá. Peraí. Olha aí, gente. Peraí. O sol tá muito forte aqui. Nossa. Pegou um aninho pra limpar aqui. Esse negócio que tá. Esse modo, ó. Tá até torto aqui já, né? Olha que bonitinho. Um baldinho, né? É. Vem pra cá que eu não consigo ver. Vamos por causa do aqui. Sol. Eu tenho que ficar ao contrário. Agora dá pra ver. Chique, hein? Deixa eu tentar lavar ele ali, gente. Bom, gente, olha esse corgo. Que coisa mais linda. Ali na frente, ali, ó. A água. É tão limpa, mas tão limpa, que dá pra ver as pedrinhas, olha. Vou chegar mais perto pra vocês verem. Olha. Dá pra ver as pedrinhas. Vamos estar aqui, ó. Lavando ali. Assim é pra mostrar pra vocês. Olha que lindeza. É um baldinho, né? A terra aqui é terra roxa mesmo, gente. Bonitinha, né? É. Isso aí, pessoal. Vamos lá. Vamos lá. Mais um sinalzinho aqui de 81. Vou cortar um mato aqui. Vamos ver. Tá debaixo desse mato já. Não é que seja uma coisa boa, né? É. Queria achar umas moedas. Faz tempo que não encontra, né? Tá perto, né? É uma joia? Deixa eu ver.
É uma joia, gente, ó. Tira o dedo. Olha como brilha, gente. É uma joia, será? Rapaz. Que lindo. Devagar aqui. Tá duro. Com cuidado mesmo aqui, porque... pra cá. Pessoal, o que será isso aqui, gente? Jane, aqui outra, ó. Outra joia lá, ó. Uma joia aqui e uma joia lá, pessoal. É roxa, Jane, isso aí? É. Que bonito. Saiu, ó. Não dá pra ver o que que é, né, gente? Não faço ideia do que é isso. E é de cobra, viu, pessoal? É, gente. Agora deu pra aparecer. Vou só com cuidado. Não quebra. Mas tá cheio de joia aqui, pessoal. Não sei se é verdadeira, ó. Peça bonita, né? Diferente. É, de cobre. Mas tem dor de lugar por alguma coisa. Será que é vela, já? Então, não sei. Chique, hein? Essa bonita, olha, muito top, hein? Essa aqui eu gostei, já. Show, hein? Vamos lá, pessoal.